sou Emerald Gamer. Este é um vídeo tipo que vai mudar o rumo do canal. Tipo, o que é que vocês querem do meu canal? Já agora, pessoal, muito obrigado pelos 280 inscritos. Pessoal, estou um bocadinho rouco, mas tudo bem. Eu quero informar de tipo, vocês é que vão escolher o rumo do canal. Vou dizer. Se vocês querem que eu traga todos os dias vídeos a partir de uma certa, a partir de uma certa data, todos os dias, e cada semana traga uma live, ou querem que eu traga todos os dias uma live e a cada semana um vídeo? Vocês têm que saber, pessoal, o canal pode se tornar de vlogs ou continuo de games. Se eu mudar para vlogs, se calhar vou mudar de nome, não sei. Mas em princípio, não sei. Pessoal, e outra coisa. Essa é que é mais lixada. Pessoal, daqui a 2 semanas ou 3, eu vou postar um vídeo que é mostrar uma coisa. Só que isso é que é mais difícil. Eu estou a gravar assim a tela, eu sei, pessoal. Mas é para vocês não descobrirem nem nada. Eu vou-vos mostrar uma coisa. Tipo, que eu não vou contar. E eu, em cada vídeo, vou pôr uma letra ou duas. Ou seja, vocês têm que estar a ver o vídeo todo, porque eu, a meio, ou no fim, ou no início, posso colocar uma letra. E depois vocês vão juntando as letras, e depois eu vou, tipo, mostrando. Eu posso gravar vídeos tipo 10 segundos a mostrar qualquer coisa, e com uma letra, e depois vocês vão juntando. Ok, pessoal? Por isso, já agora, se não se esqueçam do canal, bora lá e se inscrever-se. Tchau. E até a próxima. Mas, esqueci-me, deixa um mega likezão. Tchau.